Queria agradecer a presença hoje do ministro Marcelo Alarcon do Turismo, que está aqui nesse momento importantíssimo, que é a celebração do termo de cessão para mais 30 anos do imóvel aqui, onde está o Museu Pitelundi, aqui na Gruta, em Lagoa Santa. Muito importante para a gente, para o desenvolvimento do turismo ecológico, para o próprio conhecimento da unidade de conservação, Lagoa Santa aí despontando como a origem do povo brasileiro, através de toda a pesquisa científica que se encontra também aqui. Muito obrigado à Prefeitura, muito obrigado ao apoio do Ministério e obrigado ao IEF. É um prazer enorme estar aqui hoje. A gente sabe da importância dessa visita, né, desse ato, sobretudo, que foi assinado aqui hoje, essa renovação da concessão que vai permitir com que esse programa de concessão dos parques da Rota Pitelundi possa virar realidade. Está aqui com o Antônio Malar, com o prefeito Rogério Avelar, aqui com o secretário de Meio Ambiente, o Germano, obviamente reunindo todos os entes, federal, estadual e municipal, para que a gente consiga realmente fazer com que esse modelo de concessão ele seja eficiente, modelo não só para Minas Gerais, mas também para o Brasil. Não é isso, Malar? Isso mesmo. Hoje, de fato, é um grande marco para o estado de Minas Gerais. A partir de agora, a gente consegue, finalmente, lançar um edital de licitação nesse importante conjunto de grutas que forma a Pitelundi. Tenho que agradecer muito ao Ministério, à figura do ministro, de toda a equipe dele aqui presente, essa parceria que já é de muito sucesso e que, com certeza, trará também grandes resultados para outras unidades de conservação. E, claro, tenho que agradecer ao prefeito Rogério também por essa assinatura da prorrogação por mais 30 anos da cessão da Gruta da Lapinha. E agradecer ao Ministério mais uma vez pelo anúncio de quase R$1 milhão para sinalização e melhoria da infraestrutura aqui das unidades. Muito obrigado, ministro. Obrigado. A gente fica muito feliz quando os entes, né, federal, estadual e municipal se unem com o propósito de viabilizar uma infraestrutura que vai beneficiar não só a população, mas fundamentalmente a economia do nosso estado, da nossa cidade. É um marco, Minas Gerais, na verdade, sai na frente e a gente trabalha muito com essa visão, né, de agrupar todos no sentido de fazer com que Minas Gerais efetivamente possa traduzir esse esforço gigantesco na melhoria da ocupação do nosso parque. São belíssimos, riquíssimos e, com certeza, em função da proximidade do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, vão atrair muitos turistas para toda a região.